música. É a música título do nosso próximo CD, como eu tava falando, que vai ser material novo. Esse material novo vai se chamar Murder Dreams Society. Esse é o nome dessa música. Espero que vocês curtam. We'll be right back.
Isso, confere, a luz tá na cara, beleza. Essa aí é do submundo do punk aí. Enquanto ele tá falando, tu não tá arrumando aqui, eu vou dar um. Fala aqui de quem era o hip hop. Porra, grande ídolo da gente aqui. Grande mestre do punk rock. E a gente ama ele, vai dedicar essa música aqui a ele. Ele não morreu, mas ele é uma lenda viva. E se ele morrer, ele pra sempre, vai estar pra sempre. Nossa música aqui é Search and Destroy. Não sei se todo mundo conhece, mas se vocês procurarem na internet, você vai conhecer. É um belo conteúdo musical.